Maravilha, de volta com Rota, o mais topzera do horário do almoço, o programa que não esconde nada de você. Aqui, Marcos Cardoso, desde criancinha. Sinta-se, meu amigo pessoal. Até às 12h40, eu conto o que a Selva de Pedra nos reservou nas últimas 24 horas. Tem hora certa? Só me posiciona isso. Tem hora certa aí? Me disseram que tem. Tá bom, vou lhe dar um minutinho. Não, vou lhe dar um minuto, vou lhe dar dois, viu? Tá bom? Nossa. 12 horas, 19 minutos. O oferecimento de Carvalho Supermercado. Eu sempre digo, todo mundo vai no Carvalho. Carvalho é o supermercado que já se tornou uma extensão das nossas casas. Conheço muita gente. Minha mãe lá em casa, né? Eu vou na casa de minha mãe, quando eu chego lá, eu vou bem aqui no Carvalho. Ela não vai, eu não vou, não vai no comércio, não vai na quitanda, ela vai no Carvalho. É por isso que eu digo que todo mundo vai no Carvalho. Presta atenção, o Carvalho está com promoções imperdíveis durante todo o mês de março. Você que já é cliente do Carvalho vai continuar tendo 1 milhão de motivos para continuar comprando no Carvalho. Exatamente, comprando no Carvalho. No Carvalho você economiza e leva produtos de qualidade para sua casa, para a mesa da sua família. Você economiza sem abrir mão da qualidade. Eu falei, todo mundo vai no Carvalho. Tira o áudio. Andrade, rapaz, tu tá ligeiro, viu, Andrade? Eu vou pedir aqui a colaboração mais uma vez dos meus amigos, porque nós começamos aqui semana passada, não é? Exatamente, tinha 20 pessoas aqui no estúdio e todas elas concordaram conosco, não é? Vocês podem me ajudar, meninos, também? Não é? Não é? O pastor usando de Unitop também, você vai ajudar, né? Tá certo. Ô, Nájila, minha fofa, sua fofa. Eu também. Olha, aí você já sabe, né? As meninas aqui já sabem. Né? Mas elas vão acompanhar. Todo mundo vai. Eu junto essa porção de gente aqui para a gente fazer aqui o coro, um coro bonito. Olha, presta atenção. O Carvalho é o supermercado da família piauiense. E é por esse motivo que você economiza sem abrir mão da qualidade. Porque o Carvalho traz sempre as melhores promoções, os menores preços e os melhores produtos do mercado. É por isso que eu digo, eu não conheço ninguém que saia de casa. Eu vou bem aqui no comércio, eu vou bem aqui. Agora vocês vão me responder o porquê, né? Sabe por quê? Porque todo mundo vai no Carvalho! Ficou bonito, ficou legal, viu? Vamos mais uma só pra gente, né? Todo mundo vai no Carvalho! Todo mundo vai no Carvalho. É o supermercado da família, é uma extensão da nossa casa. Vamos juntos, vamos juntos, vamos juntos. Bota o Marco Zap. 9911-2111. Continua valendo a sua participação. Dentro do Rota, até as 12h40, eu conto para você o que a Selva de Pedra nos reservou nas últimas 24 horas. Você vai conhecer agora a história do Fuscão. O Fuscão é um cidadão com várias passagens pela polícia. Pesa contra ele, inclusive, um feminicídio. O Fuscão, segundo ele mesmo, nos últimos meses tentou mudar de vida. Aliás, o Fuscão estaria ali iniciando uma nova fase na sua existência, porque acabara de se tornar pai. Exatamente. Só que o Fuscão, ao invés de concentrar as suas energias no trabalho, para que o mesmo pudesse conquistar, colocar na mesa o pão de cada dia, não foi isso que ele fez. Ele simplesmente foi pro corre, a polícia foi no acero dele. E os detalhes você acompanha agora, porque quem conta a história dele, garotinho da praia, do garotinho da praia, no mais topzera do horário do almoço. Vai! Muito bem, Marcos, olha só, nós estamos aqui no terceiro DP, região sul de Teresina, com Barbosa. Barbosa, polícia militar, claro, em parceria com a polícia civil, prendeu o Fuscão. Já matou uma mulher no passado. Ele também é um dos acusados de roubar ar-condicionado das paradas de ônibus. Alguns objetos foram encontrados com ele, bastante perigoso agora, atrás das grades, não é? Correto. O Fuscão é um indivíduo há muitos anos, vem criando problema aqui na área do terceiro. Já tem várias passagens, já tem homicídio. E continua praticando o mesmo delito.
Ele já foi várias vezes para o presídio, mas pouco tempo está na rua, tá, arromba casa, arromba comércio. Inclusive ele está envolvido em negócio dos terminais também, dos ar-condicionados. E mais uma vez ele foi preso hoje pela manhã, durante a madrugada. As vítimas reconhecem ele na hora do arrombamento. E ele foi mais uma vez preso aqui por nós e o pessoal da Força Tática do 1º Batalhão. Como sempre, sempre nega a participação nos delitos. Diz que é perseguição. Mas nós estamos fazendo nosso trabalho, nós temos as testemunhas, as vítimas e vamos caminhar para a central de flagrante para análise de um delegado ver o que é que vai fazer. Na realidade, ele tem aprontado e nós vamos tirar ele de circulação. Mais uma vez aqui, obrigado aqui ao Barbosa. Ali, ó, Fuscão. Nós conversamos com ele também, o Marcos. Você vai conferir aqui na íntegra, no programa Rota do Dia, entrevista também com o Fuscão. Ele disse que é inocente, está trabalhando para um filho agora, mas você vai acompanhar agora no programa Rota do Dia. Por que você foi preso? Ninguém quer me mandar pra cadeia, eu sou tudo desenhado, viu? Tudo que acontece aqui é eu, eu tenho prova aqui, ó. Aqui, isso aqui é cortar um carro no machado. Eu carrego uma banda. Carro no machado, eu carrego uma banda do carro na cabeça. Pra poder criar ele. É todo dia. Ontem eu tava cortando o pé de ovelha aqui no ferro velho. Aí é cortar assim, já é cortar de novo. Já é cortar de novo quando eu chegar lá. Perdi o emprego. Cardeço, porque eu tava no lugar, não parece que vai chegar lá, o homem não liga mais. Agora, toda vez que eu chego aqui, eu tô, todo emprego arranjo, eles chegam lá. Isso é uma perseguição, muito tempo. Como é que eu vou ser um cidadão na vida? Vocês não me deixam trabalhar, vocês não me deixam em paz. Dessa senhor. Vez, por que você foi preso? Eles estão lhe acusando de quê? Não, só chegaram aqui me pegaram. É os pessoal que não podem me ver. Se eu vou caminhando, eles me param e me batem. Você já tinha sido preso antes? Já tinha sido, né? Quais são os seus crimes? Quais foram os seus crimes? Era 5-7, só do seu filho, depois eu tive meu filho. Eu não tinha mais isso, não luta mais. Isso aqui não é roupa, não. Isso aqui é trabalhando, isso aqui é graxa. Eles não me deixam ser cidadão. Você mora onde? Eu moro só eu e meu menino. Ele tem 3 anos, todo dia de manhã eu levo ele pra escola, todo dia de manhã. Ele pegava comida pra ele no mercado. Olha, pesa contra o Fuscão Preto? Contra o Fuscão Preto? Inclusive um feminicídio que teria sido cometido por ele. O Fuscão Preto alega que nos últimos meses começou a viver um processo de mudanças. Fuscão Preto afirma que nos últimos meses ele iniciou um processo de mudança. Queria se tornar um cidadão impulsionado pelo sentimento, a sensibilidade da paternidade. Porque segundo ele, ele tem um filho de 3 anos de idade. Só que a polícia pensa diferente. O Fuscão Preto é suspeito de ter envolvimento no roubo de ar-condicionado. Olha só, Fuscão Preto, olha só a polivalência desse menino. Ele age, ele atua praticamente em todas as frentes do crime, da criminalidade. Inclusive, teria participado de uma ação onde vários ar-condicionados da integração lá do Firmino foram roubados. Ah. E aí, por esse motivo, a polícia foi no encalço do Fuscão Preto, que vinha aprontando, dentre esses, muitos outros crimes na capital e acabou colocando o Fuscão Preto mais uma vez à disposição da justiça. Aí ele chora, dá até dó desse menino. Mas o certo é que agora vai ter que assumir a bronca. Olha, presta atenção, nós vamos agora para um dos momentos mais importantes aqui dentro do Rota, porque é o momento em que nós tiramos o pé do acelerador para que juntos façamos uma reflexão. Reflexão essa, pautada na palavra de Deus. Os dias não são fáceis. Eu digo isso todos os dias. A cada dia que passa, a violência, ela cresce na nossa capital.
É violência no trânsito, são pais e filhos que não se entendem mais. É gente noiada. Gente noiada que muitas vezes acaba sendo apontada por muita gente como o carinha problema, não é? Isso é sem vergonha. Isso é bandido, isso não serve pra nada. Só que quando a gente aponta um dedo, outros estão apontando pra gente. Tenha mais absoluta certeza. Eu fico tentando entender, diante de inúmeros crimes, diante da falta de amor ao próximo, eu fico tentando entender o que de fato está acontecendo com essa sociedade. A sociedade que hoje dá bem mais importância para o MC Donald. Pegou a visão aí? Dá bem mais importância para o MC Donald do que para a vida do próximo. Ninguém está nem aí com ninguém. O trânsito da nossa capital é uma merda. O segundo pior do Brasil. Só perdemos para Belém. E aí você está se perguntando, Marcos Cardoso, filho, o que é que eu tenho a ver com a história? Quem é que faz o trânsito? Somos nós, que muitas vezes derramamos os nossos dissabores no trânsito. É aquele dinheiro que não entrou, é a conta que atrasou, é a briga com a esposa, é o filho que está aprontando e por aí vai. O que é que as outras pessoas têm a ver com isso? O que é que nós temos a ver nessa história? É hora de tirar o pé do acelerador. E é de extrema importância que façamos uma reflexão. Tem alguma coisa errada. Será que você está deixando Deus entrar no teu coração? Será que você está ouvindo a palavra de Deus? Pastor, mais uma vez, o povo estava com saudade, viu, pastor? Mais uma vez, seja bem-vindo. Eu sempre falo aqui do pastor Dias, porque ele serve como o pulmão da sociedade, porque ele trabalha com a fatia da sociedade que a sociedade não quer, a sociedade é gente. Você não serve para nada. Primeiro, a maioria é liso, noiado, e aí o pastor vai lá e às vezes consegue, em nome de Jesus, resgatar essas pessoas. Pessoas essas hoje, muitas delas, são cidadãos de bem e que deixaram, de fato, o poder de Deus agir nas suas vidas. Boa tarde, pastor. Boa tarde, Marcos, a todos os amigos que acompanham essa programação. E o Evangelho de Marcos diz isso, que um certo homem cansado de ter um filho sofrido, doente, e buscar soluções e não encontrar, levou-lo até Jesus. E Jesus, atendendo aquele homem, disse: olha, existe castra que só sai por meio de jejum e oração. E quem sabe você está cansado também de procurar uma saída, uma solução, de bater em tantas portas sem respostas. E nós estamos aqui para pedir que você envie o seu pedido de oração no nosso número do WhatsApp. Nós vamos estar orando, jejuando por você, pedindo a Deus que mude essa situação sua. São muitas pessoas que são atendidas, que são abençoadas, pessoas que já estão testemunhando já resultado das nossas orações, e é o que nós queremos fazer por você também. Faça, envie o seu pedido de oração no nosso número do WhatsApp, nós vamos estar orando e Deus vai entrar com providência na sua vida. E dia 30 de março, na Grande Santa Maria da Codipa, Marco, nós vamos estar com vários pastores vindo de fora e o cantor Elias Silva realizando um evento a céus abertos na rua para todas as pessoas daquele bairro que precisa tanto da presença de Deus. Boa tarde. Boa tarde, pastor. Muito obrigado pela sua participação. Momento de extrema importância dentro do Rota. Olha, preste atenção, eu vou para o intervalo. E dentro de instantes, eu trago mais uma situação. Que a Selva de Pedra nos reservou nas últimas 24 horas. Você vai conhecer a história de um estelionatário. Nome de artista. Conversa fácil. Consegue rapidamente convencer aqueles ambiciosos. Ele simplesmente chegava para as pessoas, algumas pessoas que possuem veículos para aluguel. Ele chegava: você quer alugar teus veículos para a prefeitura? Eu sou do esquema. Cola comigo que tu prospera. E aí, quanto é a jogada aí? Ele se passando por um cara, né? Ele fazia o lobby, né? Por um cara altamente bem relacionado. Firmino, toma cafezinho comigo lá em casa. O presidente da Assembleia Legislativa estava comigo ontem. Tomamos um e tal. Só queixo! E aí, no ápice da conversa, ele disse:
Traz 10 mil, que eu te boto lá na jogada. Ah. O cara, pô, negócio das Arábias, viu? Vou bombar agora. Hã? Empresarialmente, agora a coisa anda. Pá, os 10 mil nas mãos do ninja, que você vai conhecer dentro de instantes. Daí pra frente, esse dinheiro, só quem via, era Parnaíba, Fortaleza, Jericoacoara, queria curtir. Você vai conhecer esse ninja, nome de artista. E eu te conto todos os detalhes após o intervalo, no Mais Topzera do horário do almoço. Até as 12h40, estamos juntos. Espalha pra todo mundo que a onda agora é... Eu volto já, segura.